Aparecendo, por quê? Muda de lado comigo, vem cá. Apareceu, se não aparece, por quê? Ó, põe a mão na parede aqui. Ó, a minha mão reflete. Essa mão reflete, a minha não. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Não vou usar esse batom, não gostei da cor. Não? Você acha que combina? Volta aqui, senhora!